agradecer imenso o convite para estar aqui entre colegas, amigos, e é um privilégio voltar ao SES, à Casa Mãe. Portanto, muito obrigada pelo convite e muito obrigada também aos que estão e às que estão aqui a assistir. Eu tenho trabalhado sobre várias artes, não é? António, já leste a minha biografia, de forma muito multidisciplinar, para dizer o mínimo, portanto, foi bom também ouvir agora o Pedro a dizer que passa fronteiras. É sempre bom estar rodeada de pessoas que fazem o mesmo. E eu, na verdade, o meu doutoramento foi sobre mulheres e música rock em Portugal. E agora estou também num projeto sobre música e refugiados, o YouSound, liderado pelo Alix Didier Sarrouy. Mas hoje gostaria de vos trazer o meu trabalho sobre poesia. E trago este meu trabalho sobre poesia porque está relacionado com o início do meu percurso na investigação, no Centro de Estudos Sociais. Em que comecei a fazer o meu trabalho de investigação no projeto Novas Poéticas de Resistência, liderado pela professora Graça Capinha, e foi também no SES, Faculdade de Economia, que fiz a minha dissertação de mestrado sobre poetas bloggers, com a professora Silvia Portugal. E, portanto, é uma grande alegria falar deste trabalho ligado à poesia. E também estou agora a retomar este trabalho sobre poesia num projeto de investigação da Universidade Lusófona e também em coautorias, porque pensamos que os blogs podem estar mortos, mas afinal parece que há blogs que não estão mortos, não é? Se pensarmos que o Rendeiro foi descoberto, o paradeiro dele foi descoberto através de um blog. E a poesia também não está morta, não é? Quando pensamos no discurso feito pela Amanda Gorman, não é? Portanto, e eu trago aqui este meu humilde ensaio sobre a poesia, uma proposta, e que espero que possa contribuir para o debate que foi também iniciado pelas colegas e pelos colegas da manhã e de agora. Portanto, espero que possa dialogar com a questão da imaginação da crise, que falou o Zé Reis, com a questão das micropolíticas da cidadania, com as formas de comunicação, no museu trazido pela Inês Moraes, não é? Porque podemos também pensar a cidade como museu de comunidade e nesse sentido, não é? Quais as formas de comunicação mais conducentes a certas formas de participação, e a Inês falou muito sobre isso, não foi? Sobre a relevância social dos museus que se coloca hoje em dia, que é uma discussão que está a ser colocada, e agora com o Pedro, não é? Sobre o papel da imaginação das artes e aqui da poesia na questão, nas alterações climáticas, na crise climática. Portanto, espero que o meu trabalho possa dialogar com estas pontes, com o trabalho dos colegas, posso ver estas pontes. Então, em Portugal, penso que para quem está mais atento a estas questões, não trai aqui uma grande novidade, não é? Mas, de facto, em 2021, com os resultados do European Value Study, confirmam esta questão, não é? Em Portugal, a participação cultural e cívica é muito baixa. Quanto à participação cultural, menos metade das pessoas em Portugal visitaram um monumento histórico ou um sítio ou assistiram a pelo menos um evento tradicional. E apenas 33% assistiram a um espetáculo de artes performativas. A participação cívica também é baixa. Os dados dizem-nos que os portugueses são os que menos se interessam pela política. E temos elevados graus de abstenção.
E, para além disso, os inquiridos em Portugal são dos que reportam valores mais baixos de pertença em todos os tipos de associação voluntária. Ou seja, temos pouco associativismo, e o associativismo em relação às artes ainda é também dos mais baixos. Quanto à participação cultural, claro que todo o impacto da pandemia, não é, dá também toda uma nova conversa sobre os públicos e a participação. E então é de facto o que quero propor, não é? É reconceptualizar a participação cultural. Até porque os principais obstáculos à participação em atividades culturais, segundo os dados, são a falta de interesse e só depois o preço. Ou seja, podemos dizer, somos um país com grandes desigualdades e, portanto, o preço aqui é o principal obstáculo à participação cultural. Não, é a falta de interesse, o que nos faz refletir, não é? Portanto, eu aqui venho propor, não é, com alguns autores, que de facto não definamos a priori o que é ou não é cultural, de modo a podermos conceptualizar a participação cultural de forma mais inclusiva, não é? Porque, por exemplo, as estatísticas da cultura não incluem atividades como a street art ou o grafite. E também reconceptualizar a participação cívica, não é? Como alguns autores propõem, de pensar que os jovens, por exemplo, estão envolvidos em formas de ação política alternativas ao voto e também outras formas de participação cívica, não é? Como no caso do associativismo nos jovens, que de facto, sobretudo em relação a questões, segundo os dados do. Segundo um trabalho de Pedro Magalhães, também os jovens estão a participar muito no associativismo em associações ambientais. E também já Machado Paes nos diz, não é, que importa explorar os movimentos juvenis de expressão cultural sem esquecer os sentimentos de pertença e as subjetividades que se investem nas relações de sociabilidade. Portanto, reconceptualizar também aqui a participação cívica e propor então a poesia como participação cultural e cívica. Nós sabemos que a poesia é um género literário periférico. Eu sei que já foi discutida aqui a questão da periferia hoje de manhã, mas é periférico no sentido de que, no sentido quantitativo, não é? É nos catálogos das editoras, é aquele que tem menor expressão, tem muito poucas tiragens de livros e também tem muito pouca compra de livros. Mas podemos também pensar noutras formas de produção e distribuição de poesia que não se confinem a esta cultura oficial, como esta é uma expressão de um teórico da literatura e poeta Charles Bernstein, que nos propõe instituições alternativas a esta cultura oficial, que seriam então os livros destas grandes editoras, os festivais literários, os grandes festivais literários, os prémios toda essa, o mainstream da literatura, digamos assim. E, portanto, pretendo propor que se olhe para as formas de praticar cultura, não é, para além dos seus habituais locais de produção, circulação e consumo, e então ver a poesia como forma de participação cultural. Isto é também entender os poetas como amadores, não só no sentido que não são profissionais, como estes autores profissionais que vivem da escrita ou de outras funções similares, e que são, sim, praticantes ativos do seu gosto pela poesia e que configuram esse seu amor pela poesia, para continuar a usar a expressão de Ennio, como nas suas várias configurações. Ou seja, praticar o seu amor pela poesia pode ser ler um poema, pode ser escrever um poema, pode ser enviar um poema por SMS. E este termo dos amadores, ou das amadores, em francês funciona melhor, não é? Amateur, desfaz também esta fronteira entre quem são os produtores e quem são os consumidores, que é cada vez mais comum hoje em dia, também com o uso dos novos mídias, que desfazem que tornam menos rígida esta fronteira. E pensar também, para vermos a poesia como participação cultural e cívica, pensar também na cultura material, dos mundos da arte poética, olhar
para essa cultura material. E vamos então pensar na materialidade da poesia, que é a palavra, da sua forma mais mínima, digamos assim. Então, a palavra, não é? Poesia como matéria de intervenção na cidade, uma forma de apreensão, compreensão, imaginação e transformação do real urbano. E aqui eu socorro-me do clássico Lefebvre para pensar esta relação entre a cidade e a poesia, já que ele distingue a representação do espaço e o espaço da representação. E seguindo esta distinção de Lefebvre, eu proponho que pensemos então as cidades na poesia e as cidades da poesia ou a poesia nas cidades. O que é isto? As cidades na poesia, podemos pensar nas cidades literárias, que são as cidades narradas e reimaginadas em poema, prosa, nas letras de canções, tanto que encontramos em livros, em booklets. E em 2020, a Lana Del Rey publicou um livro de poemas, é uma música que publicou o seu primeiro livro de poemas, e um dos poemas mais aclamados foi sobre a cidade de Los Angeles. Então, a literatura, a poesia, a música têm este papel na construção do imaginário das cidades, e as capitais europeias, não é, são um exemplo clássico deste papel da literatura na construção deste imaginário. Paris, no início do século XX, claro, Paris é Paris de Baudelaire, Balzac, Proust, Dublin é de Joyce, Londres é de Dickens e Wolfe, Blake, Praga é de Kafka, Lisboa é de Fernando Pessoa, sobretudo, não é? Essa de Queiroz, Cesário. Então tem, de facto, um papel na memória coletiva europeia, no património literário, no património europeu, não é? E promovem, as cidades, por isso, promovem e disputam estas identidades literárias como estratégias de marketing no mercado global da cultura. Portanto, as cidades constroem a sua imagem de marca, através destas expressões como autorismo literário, casas-museus, enogastronomia literária, consegui dizer isto bem, hotéis literários, livrarias históricas e as cidades criativas da Unesco, das quais já vou falar. Portanto, o valor cultural destas cidades literárias tem sido traduzido em valor económico. E a poesia está alinhada com organizações, estratégias e políticas culturais e turísticas locais, nacionais e internacionais. Um exemplo disso é a cidade, são as cidades literárias, são as cidades criativas literárias. Portanto, a Unesco tem uma rede de cidades criativas, inclui a literatura, é um dos temas da criatividade. Para uma cidade ser considerada uma cidade da literatura, tem que ter publicações, editoras com traduções, programas educativos, livrarias, bibliotecas que promovam literatura nacional e estrangeira, organização de eventos e festivais literários e também novos e velhos mídias. Portanto, isto é, de alguma forma, também a cultura oficial, não é, destas cidades, que se tornam fatores estratégicos de desenvolvimento sustentável das cidades. E, portanto, temos aqui Óbidos, que em Portugal é a única cidade da literatura. Teve agora o Festival Fólio a acontecer. Também, em desencontros e tensões com as cidades na poesia, circula a poesia nas cidades, nos espaços públicos das cidades. As cidades são um espaço da poesia vivida, onde há coletivos de poetas, amateurs, que organizam noites de poetry slam, performances, leituras de poesia em cafés e bares, onde se trocam zines, brochuras de poesia, revistas, livros, discos, endereços de blogs e redes sociais. E tem aqui uma foto da coleção de revistas e fanzines resultantes do projeto Novas Poéticas, que podem consultar na Biblioteca Norte-Sul do SES. Estão arquivadas e catalogadas e são únicas no país. De facto, o projeto Novas Poéticas fez este trabalho de recolha de revistas
de pequenas editoras de poesia, fanzines, jornais, livros independentes, e também de blogs de poesia. Portanto, fez este mapeamento das instituições alternativas da poesia, não é? Para citar esta expressão de Bernstein, fora de Lisboa e do Porto, de 1990 a 2010. E, portanto, esta é a poesia que circula nas cidades, a poesia underground. Então, nestes espaços públicos da cidade, em que a presença física ou imaginada, leem-se poemas, dizem-se poemas, ouvem-se poemas, trocam-se versos, e por isso mesmo, à volta de um poema, não é? Voltamos aqui às materialidades, também constituem-se as afinidades, as identidades, grupos, formas de ser, formas de estar. Constrói-se esta vasta rede de ligações entre pessoas, afetos, ideias, lugares, textos, sejam textos textuais, música, etc. Portanto, estas expressões culturais são simultaneamente reflexo, mas são também constitutivas das relações sociais, através dos usos individuais e coletivos destes artefactos, digamos assim, através destas mediações sociotécnicas que são enquadradas em discursos socioculturais, estéticos, políticos e tecnológicos. Portanto, em cada revista de poesia, em cada grupo, há uma proposta poética e política. E trago agora dois exemplos de... portanto, esta minha dicotomia cidades na poesia, poesia nas cidades não é estanque, não é? Esta é apenas aqui um artefacto analítico para pensar e para fazer a minha proposta. Mas temos aqui também mais um momento em que há uma diluição destas fronteiras entre as cidades na poesia e a poesia nas cidades. É um exemplo do Poetry for You, na Austrália, em que as pessoas podem escrever poemas, até 140 caracteres, através de mídia baseados em geolocalização. E então as pessoas constroem um mapa da cidade através desses poemas com estas restrições. Portanto, temos aqui a vivência na cidade. Outro exemplo, separado pelo tempo e pela geografia, é o caso da POEX, a poesia experimental portuguesa. Este é outro exemplo da poesia nas cidades e das cidades na poesia. Estes são os cartazes da Ana Aterly, que podem ver na Fundação Carlos Gulbenkian. E, de facto, a POEX arrancou o poema da bidimensionalidade da página e colocou-o noutros suportes. Afastou-se da história da tradição lírica e do surrealismo, e fica um híbrido entre a poesia e as artes visuais, como atestam os trabalhos poéticos, os circuitos de distribuição e formação dos artistas. Ou seja, a rua é pensada como um laboratório para a investigação artística. Estas são as propostas de Meli Castro e Ana Aterly, e dois trabalhos muito interessantes sobre a POEX. Quem quiser saber mais sobre a POEX e esse trabalho, Sandra Guerreiro Dias fez uma tese de doutoramento na Universidade de Coimbra também sobre estas questões, e a Carla Madeira tem trabalhado também sobre o Meli Castro. Vou agora propor então a poesia, socorrendo-me da POEX, vou agora fazer uma proposta da poesia como poiesis, ou seja, na sua raiz etimológica da poesia como fazer, e da dimensão verbo e vocal-visual desse fazer, ou seja, do verbo, som, imagem. Então, proponho que as paredes da cidade e outros elementos menores ou considerados desinteressantes do espaço urbano, por exemplo, caixas e postes de eletricidade, cabines telefónicas, parapeitos, possam ser reconfigurados como espaços de escrita e de leitura, fundamentais para a produção, distribuição e consumo de poesia nas cidades.
Então, a poiesis é mais um elemento que organiza o espaço nas cidades, modula a forma como o espaço é percepcionado, a forma como as pessoas se orientam e se comportam no espaço urbano, como habitam, como sonham a cidade. Então, proponho que nós fiquemos a olhar para a parede, reconfigurando-a como um lugar onde se faz e onde se dá forma à cidade, ao fazer-se poemas. E proponho também, porque proponho poiesis como verbo, som, imagem, dar ouvidos às paredes como uma forma de participação cultural e cívica. Ou seja, não basta que as paredes falem, há que dar ouvidos às paredes. Ao longo da muralha que habitamos, há palavras de vida, há palavras de morte, há palavras imensas que esperam por nós e outras frágeis. Que deixaram de esperar, há palavras acesas como barcos, e há palavras homens, palavras que guardam o seu segredo e a sua posição. Mário Cesarini, Pena Capital, You Are Welcome to Elsinore. Então, esta proposta poética é um pouco diferente desta proposta do município de Óbidos, por exemplo, e relembro que Óbidos. É uma cidade, é a única cidade literária em Portugal, e de facto este ensaio, no fundo, nasce um pouco dessa perplexidade, a perplexidade da minha visita a Óbidos, em que vi vários anúncios a dizer não escrever nas paredes, não riscar as paredes. Portanto, usar as paredes como sujar as paredes não é essa a proposta. Deste município. E aqui temos outra vez a tensão entre o planeamento urbano e a vivência das cidades como uma questão que como uma tensão, não é? Que se coloca. E trago-vos então outros exemplos de propostas poéticas que propõem que se usem as paredes, não é? E temos aqui, isto é dois exemplos que eu trago do trabalho de Richard Klein, e temos aqui o um movimento literário mural Acción Poética, e este movimento começou no México na década de 90, mas espalhou-se globalmente e também tem presença online, e deve muito ao muralismo mexicano, não é? De artístico, e pronto, e são várias frases que se espalham em murais. As frases não devem abordar política nem religião, porque devem ser encorajadoras e falar de sentimentos puros. Estas são as únicas orientações deste movimento. Depois, Klein também nos fala deste movimento italiano, que é o Movimento per l'Emancipazione della Poesia, que assina MEP. E o que fazem é colar poemas impressos em papel A4, ou seja, isto é mesmo impresso e imprimir com cola. E estas imagens são também do site do movimento, são dois exemplos tudo o que eles fazem na cidade. Portanto, em ambos os casos, a autoria é coletiva. Outra proposta de intervenção, agora não propriamente nas paredes, mas literalmente nos passeios, nos jardins, é a proposta do Fernando Aguiar, que é um poeta visual da POEX. Isto é no município de Matosinhos, o soneto ecológico. Foi feito em 2008, acho eu, e, portanto, as imagens são retiradas deste site e são usadas árvores para criar um soneto. Portanto, são 14 filas de árvores que recriam a estrutura dos 14 versos do soneto. E as rimas são feitas pela espécie das árvores. Portanto, neste painel é explicado como é que o soneto foi feito. Ele, na verdade, foi concebido em 1985 e foi escrito, como diz no painel, escrito entre aspas, mas
não sei porquê as aspas, porque realmente foi escrito, plantado aqui em Matosinhos. Portanto, um exemplo também não é, da poesia nas cidades. Este é outro exemplo do poeta Armando Macadrão, que é um poeta da Nazaré, que fez um poema na praia da Nazaré. Esta imagem está péssima, foi um print screen aqui de um vídeo no YouTube que mostra todo esse processo. E é um exemplo é um poema escrito no grande areal da Nazaré e que depois foi levado pelo mar, né? Portanto, um poema efêmero também, como nas ruas da cidade, de 2004. E agora, o outro exemplo que eu trago vem deste projeto a decorrer na Universidade Lusófona, Expressões Visuais Disruptivas no Espaço Público, liderado pela professora Isabel Babo e pelo professor Manuel Bugalheiro, e com a autoria também do professor João Sousa Cardoso. E este projeto pretende identificar, mapear e analisar marcas de inscrição no espaço público da cidade do Porto por diferentes atores que configuram expressões visuais disruptivas e modalidades de subjetivação, viver e de se apropriar da cidade, da ação política e esteticização do espaço público. Esta recolha de imagens foi pré-pandemia e, portanto, foi feita nos espaços de maior fluxo da cidade do Porto ao longo de 3 meses. E são as imagens que eu trago agora sobre a poesia, na cidade do Porto, nas paredes da cidade do Porto. Tem aqui o primeiro exemplo, que era uma série de azulejos que estavam espalhados pela cidade do Porto. Eu trouxe aqui o exemplo para vocês terem a noção de quão pequeninos são estes azulejos e também de quão resistentes, já que isto vai ficando nas paredes, não é? Mesmo quando sai um bocadinho, fica aqui o restante. E esta série de azulejos tinha sobretudo autores contemporâneos, Manuel Alegre, Cesarini, Joaquim Pessoa, Fernando Pessoa, e também tinha poetas em língua portuguesa, tinha Daniel Filipe, Vinícius de Moraes também. E de facto, esta apropriação do azulejo, isto agora é uma leitura, não é, sociossemiótica, mas de facto esta apropriação do azulejo nas paredes da cidade traz-nos, enche as paredes da cidade do Porto com poemas sobre amor, mas um amor líquido, para usar a expressão do Bauman, não é um amor em que paira o seu fim. Portanto, há aqui o uso do azulejo, que o azulejo representa, é considerado expressão da identidade e da cultura portuguesa, não é? Que está também na cidade do Porto, no Bulhão, com publicidade e em restaurantes, não é? Aqueles dizeres, aquelas quadras populares, e aqui reapropriado nas paredes com poemas da tradição lírica. Depois temos o outro exemplo, que eu leio como enquadrado na tradição da experimental, que usam imagens e usam a referência a sons e também a referência ao digital. Portanto, há aqui uma remediação a acontecer que eu achei muito interessante e que nos mostra também como estas paredes são as paredes físicas, mas também estão em diálogo com as paredes digitais, como já estavam as paredes do movimento, por exemplo, do movimento italiano, o MEP, que tem sempre a referência ao site. Portanto, vemos aqui como a própria cidade se desmultiplica entre o online e o offline. Havia esta série de poemas de Oh Why Olinda, que imediatamente me fizeram lembrar da série da Anna Aterley, em que ela faz variações sobre o mesmo tema. E, de facto, lendo estes cartazes no contexto das outras fotografias, onde há uma presença feminista muito forte, estas variações do Au Ai Olinda
parecem ser uma afirmação feminista e uma referência crítica a formas de assédio sexual. Não trouxe a série toda, mas foi a minha leitura. Outro tema que eu achei muito interessante foi esta série hoje, que estava em vários pontos da cidade e pegando, de facto, podem alguns dizer que podem não considerar poesia, mas se pensarmos na poesia como hesitação entre o som e o sentido, entre o som e o silêncio, como estava no outro poema, no outro cartaz, na outra expressão, é interessante ler e pensar que este hoje pode, o que é que este hoje pode significar. E fala-se muito, não é, da aceleração, fala-se muito do espaço da cidade, mas fala-se menos do tempo, e de facto o tempo tem acelerado, e de facto a pandemia mostrou estas desigualdades sociotemporais, não é, quem é que pode ficar em casa e quem é que teve que manter o ritmo acelerado dos serviços essenciais. Quando eu vi esta série, lembrei-me imediatamente de um artigo do José Machado Pais, em que ele faz uma leitura dos pacotes de açúcar, que tinham assim umas frases semelhantes. E José Machado Pais diz que há uma isotopia da evasão que resulta da tensão entre os constrangimentos reais e o mundo imaginário. Mas ao contrário, esta série hoje, que vive deste advérbio temporal, inscreve as ações no presente, numa ética que acelera o tempo e o espaço, como está nas frases: hoje ninguém me para, hoje é o começo. Este presentismo pode ser visto, este presentismo e a sua encarnação no dia-a-dia, não é, pode ser visto como a consciência da natureza efêmera das coisas e a opção por aproveitá-las ao máximo, diz-nos Maffesoli. E, de facto, devido à flexibilização do mercado laboral, as pessoas têm cada vez menos condições para desenhar projetos de futuro. Por isso, como afirma Vítor Sérgio Ferreira e colegas, face a esta desfuturização da vida, os jovens acabam por ser mais presentistas, e aqui refere-se aos jovens milénio, acabam por ser mais presentistas do que os de gerações anteriores, ou seja, acabam por valorizar muito mais as experiências que lhes são proporcionadas no presente. E esta série hoje também temos um exemplo muito interessante de conversas textuais, não é? Ou seja, a reescrita que outras caligrafias fazem, e como é que se criam tensões, não é? Sobretudo hoje, sonho, não é, uma afirmação muito, muito otimista, logo refriada pela frase mais ou menos, não é? Portanto, dá-nos conta das tensões que há na cidade. Portanto, Poiesis e Polis, estou mesmo a terminar, aparente condensa a escrita como processo, uma dimensão que fica a faltar quando se pensa a poesia ou a criatividade não como prática social, mas apenas como produtos ou bens e serviços, como faz a cultura oficial ou como fazem as cidades literárias. Se pensarmos que não se pode escrever nas paredes na única cidade literária em Portugal. Podemos expandir a criatividade nas cidades criativas se ficarmos a olhar para a parede como lugar alternativo de produção, circulação e consumo de poesia, paredes físicas ou digitais. E aqui foi algo que eu também já tinha encontrado no meu trabalho sobre poetas bloggers, em que eles veem a blogosfera como a parede da rua. Portanto, mais uma vez, e agora a parede da rua se remeter também para as redes sociais, foi um dado muito interessante. Podemos então repensar a participação através da relação entre cidade e poesia, e no papel da micropolítica das expressões visuais mais ou menos disruptivas. Portanto, proponho que se inclua a parede como símbolo do entendimento da cultura e da criatividade como processo, com participação, ativamente produzido por cidadãos amadores, amateurs. Quando se conceptualiza a poesia, criatividade, cultura, incluir a parede quando se desenham políticas culturais nas cidades, incluir a parede quando se avalia participação cultural e cívica.